Olá, salve, salve, saúde para vocês. Abraço aí o pessoal da Meliponicultura. Abraço para todo mundo que gosta desse tipo de assunto. Vou fazer uma revisão aqui nessa. Essa aqui é a. É uma MQA. Melipona quadrifaciata antioides. Conhecido popularmente como manda-saia. Vou fazer uma revisão aqui rápido para ver. Ver se já tem condição de fazer uma divisão. Olha aí. Parece que o ninho já está chegando aqui em cima na melgueira. Nós estamos na lua cheia. Terminando o verão agora. Começou o outono semana passada, né? Vamos ver se tem... Tá lá embaixo. Crias novas ali embaixo. Provavelmente tem cria madura lá embaixo, né? Tá aí. Quantidade relativa de mel, né? Não tá tão forte assim. Vamos ver. E abrir a primeira módulo aí para ver se tem cria madura embaixo. Aí eu já faria uma divisão. Vamos ver se tem cria madura no disco de baixo. Aí, ó. Coisa linda, hein? Fazer essa divisão. Aqui, ó, vendo? As crias maduras estão embaixo. As crias mais novas estão aqui em cima. Aí que a gente faz? A gente bota pra cá que a rainha ficou aqui. Aqui, ó, elas vão criar uma nova rainha. Não, porque chegou as campeiras também e voaram algumas aqui de dentro. Aí aqui tá com pouca campeira. O que a gente tudo faz? Aqui, ó, cerca de 10 a 30% viram princesa, viram rainha. Então a gente pega, coloca. Divisão. Essa caixa ela não tá encaixando, mas o por dentro é certinho. E essa aqui. Ficar com a rainha, a gente vai levar para um lugar mais longe. Segundo alguns especialistas, não precisa nem levar para muito longe, então eu não vou nem levar. Larga ela, tu vai morder a abelha. Obrigado. Vou continuar lá disso aí.